E você gosta de carros antigos? Nesse vídeo eu te apresento 5 carros antigos e baratos que são ótimas opções hoje em dia. Para te ajudar, eu falo das qualidades de cada um, pontos negativos e valor de mercado. Vale muito a pena assistir esse vídeo até o final. Então, se você gosta de curiosidade de carros, não esqueça de se inscrever no canal e deixar um like. Já te apresento, na quinta posição, um carro premium, o Nissan Sentra 2007. O Nissan Sentra é um carro que se destaca pelo amplo espaço interno e muito conforto. Estamos falando de um carro premium concorrente direto de Corolla e Honda Civic. Por esse motivo, a qualidade de construção do veículo é um nível acima. Você percebe os detalhes, como carpetes espessos no piso e no porta-malas, além de assentos muito confortáveis. Essas características remetem ao típico estilo dos carros americanos. Possui um ótimo câmbio CVT, sendo um dos poucos sedãs médios disponíveis numa boa faixa de preço com essa opção. O motor 2.0 oferece um desempenho adequado para a categoria do carro, que não é um esportivo. Possui direção elétrica um pouco melhor que a direção hidráulica em se tratando de leveza. É interessante lembrar que eu estou falando de um carro antigo, portanto, não se pode esperar recursos mais modernos desse carro. Mas o que o carro oferecia na época vai te atender muito bem nos dias atuais. A estética do carro é muito bonita, e alguns detalhes como a posição do câmbio, as lanternas traseiras cromadas e o painel com milhas e informações em inglês lembram que esse carro foi fabricado dentro do estilo típico dos carros americanos. O Sentra é considerado um excelente custo-benefício, mas é sempre importante ter cuidado ao adquirir um veículo usado, verificando o histórico de manutenção e a forma como foi cuidado pelo proprietário anterior. Eu te recomendo os modelos fabricados a partir de 2010, que possuem suspensão mais macia, computador de bordo e espelhos dobráveis. O espaço interno do Nissan Sentra possui diversos acessórios como airbags, boa posição de dirigir e vidros elétricos também nas portas traseiras, além de travas elétricas em todas elas. Os retrovisores laterais também são elétricos. O fato do carro já vir equipado com câmbio CVT é um ponto excepcional. O sistema de freios com ABS é considerado muito bom em termos de eficiência nas frenagens, levando em conta o ano de fabricação. A direção elétrica também proporciona ótima facilidade em manobras. O Nissan Sentra é um sedã com excelente relação custo-benefício para aqueles que procuram um carro espaçoso e econômico. Com um motor 2.0 de 142 cavalos de potência e o câmbio CVT, ele apresenta um ótimo consumo de combustível, cerca de 9,6 km por litro na cidade, com 5 passageiros e ar-condicionado ligado. Na estrada e com 2.500 RPM, a 100 e 110, ele faz até 14 km por litro. Na questão de manutenção, as peças não são baratas, mas a vida útil do Sentra é 3 vezes maior em comparação com alguns carros nacionais, desde que o veículo seja bem cuidado. No geral, os proprietários estão satisfeitos com o desempenho, dirigibilidade e conforto que o Nissan Sentra proporciona. Hoje você encontra o Nissan Sentra em sites de vendas de veículos com os preços a partir de R$ 23 mil. Seguimos com o quarto colocado da nossa lista e temos o Volkswagen 1.0 G3. Esse é um carro clássico e muito popular no Brasil. O Golzinho é conhecido por sua durabilidade e baixo custo de manutenção. Ele é econômico em termos de consumo de combustível e é uma opção confiável para o uso diário. Simplesmente, o carro ideal para quem quer gastar o mínimo possível com deslocamento. Ele oferece o essencial, sem luxos e conforto compatível com a sua categoria de carros de entrada. A eletrônica se resume apenas à injeção, ou seja, sem um monte de sensores para dar problemas. A iluminação é tradicional da Volkswagen com tons de azul e vermelho. A direção mecânica é suave e oferece um pouco mais de dificuldade na hora de estacionar. Carro de mecânica simples, com menos peça para quebrar e dar manutenção. Na motorização 1.0 de 8 válvulas, é um verdadeiro tanque de guerra e o carro que pede pouca redução de marcha. As rodas Aro 13, com pneus finos e perfil alto, são ideais para buracos e pisos irregulares.
O carro roda macio na estrada, hein? E parece até um kart de tão leve e colado no chão. Andando numa velocidade de cruzeiro de 110 km por hora, já ouvi relatos de donos fazendo 18 km por litro. Na cidade, tem motorista dizendo que faz até 15 na gasolina. Uma ótima opção para quem usa o carro no dia a dia e, quando necessário, pode pegar estrada sem medo. Sabendo fazer ultrapassagens e deixando espaço para aumentar as rotações no momento certo, o desempenho é comparável a um motor 1.6. Na verdade, eu poderia passar o dia inteiro falando sobre as maravilhas desse carro, mas resumindo, precisamos voltar a ter carros assim. Um carro desses bem cuidado simplesmente não incomoda. Hoje você encontra um Gol G3 com os preços a partir de R$12.000. Agora eu te apresento o terceiro lugar, temos o Ford Ka 1.0. O Ford Ka é um carro compacto e ágil, ideal para se locomover na cidade. Ele possui um design moderno e é equipado com itens básicos, tornando-o uma opção acessível para quem procura um carro econômico. O carro é uma excelente opção para o dia a dia e para viagens, além de ser muito confortável dentro da sua categoria. Seu design único o torna econômico, com uma média de 10 km por litro na cidade e 17 km por litro na estrada, desde que você conduza com o pé leve. Como o carro é pequeno, isso facilita estacionar em qualquer vaga de garagem nos grandes centros urbanos. As qualidades do carro são muitas. O Ford Ka é muito econômico, fazendo até 17 km com 1 litro de gasolina, especialmente se você usar aditivada. Seu motor é valente e oferece um bom torque e aceleração para um motor 1.0. Muito confortável para sua categoria, com bancos macios e ótima posição de dirigir. O espaço, principalmente para quem vai no banco traseiro, é limitado, mas para duas pessoas adultas atende muito bem, mesmo para quem tem uma altura acima da média. Seu design é bastante atual e atraente, com para-choques e detalhes na cor do carro. Por mais que seja antigo, chama bastante atenção por onde passa e, se tiver bem cuidado, recebe vários elogios. Como o carro é bem compacto, o ar-condicionado é bastante eficiente. O Ford Ka também possui um bom isolamento acústico do som. Tem gente que não gosta muito do motor Endura, mas o Zetec é super recomendado e oferece bom desempenho e economia de combustível. O carro oferece uma boa estabilidade em curvas e responde muito bem aos comandos do condutor. Tem algumas coisas que você precisa dar uma atenção especial, principalmente no sistema de arrefecimento. O carro não tem conta-giros e sensor de temperatura, então faça uma revisão completa no sistema para não ter dor de cabeça. Algumas pessoas mencionam a válvula termostática como a principal inimiga do carro, mas tendo cuidado com o nível do fluido do radiador, você já evita um monte de problemas. Na estrada, é necessário esticar as marchas e o motor 1.0 pode ficar um pouco barulhento, especialmente acima de 150 km por hora. Tá, mas é claro que também não precisa andar nessa velocidade, não é mesmo? Os para-choques também são frágeis e a posição do step não favorece em dia chuvoso, pois ele fica embaixo do veículo. No geral, o carro é altamente recomendado para aqueles que desejam um veículo prático e econômico. É ideal para uso diário, viagens e oferece um bom nível de conforto. No entanto, é importante ter em mente que ele requer atenção especial aos pontos mencionados anteriormente. Se pesar na balança, é muito mais vantagem que desvantagem, e por isso esse carro está fazendo parte dessa lista. Hoje você encontra um Ford Ka nos sites de revenda de carros usados a partir de R$5.000. E você, está gostando do conteúdo? Então não se esqueça de se inscrever no canal. No segundo lugar, temos o Chevrolet Prisma 1.4 de primeira geração. O Prisma é um sedã compacto que oferece um bom espaço interno, é confortável e tem um ótimo desempenho. É um carro versátil, adequado tanto para uso urbano quanto para viagens mais longas. Dirigir esse carro é uma experiência bem agradável. Tudo isso levando em conta a sua posição de dirigir confortável e o câmbio com engates precisos. O motor tem um bom torque e responde muito bem. Além de confiável, suas peças são baratas e a mecânica simples e robusta, mesmo considerando a idade do projeto.
Outro ponto positivo é a facilidade de manobrar o carro, graças ao seu tamanho compacto, que se encaixa perfeitamente em qualquer vaga de estacionamento. Em viagens, o carro se mostra econômico, alcançando uma média de 16 km por litro a uma velocidade de cruzeiro na média de 110 km por hora, abastecendo sempre com gasolina. Se você procura um carro sem muitas frescuras, esse é o veículo ideal. Acredito que foi uma grande pena a GM ter descontinuado esse carro. Ele é honesto e não tem muita tecnologia, ou seja, menos itens para estragar e por isso é tão robusto. Para ser sincero, esse motor é bastante elástico e posso até dizer que tem um torque esportivo. Apesar da ausência de itens como multimídia, retrovisores elétricos e vidros elétricos nas quatro portas, não é nada que você não possa viver sem. O motor realmente se supera e apresenta um desempenho muito esperto, que deixa para trás qualquer Voyage ou Fiesta 1.6. É um carro bom, com um motor excelente, muito durável e com um desempenho satisfatório. A mecânica é típica de um carro popular e gastando pouco você vai mantê-la em um bom funcionamento. Na verdade, esse motor VHC Flex 1.4 dispensa apresentações. Tem uma boa arrancada, alcançando um bom 0 a 100 e na rodovia ele se agiganta. A suspensão do Prisma não é nada excepcional, mas também não incomoda, e as peças são baratas e fáceis de encontrar. Seu porta-malas é bastante espaçoso e vai te atender muito bem. Hoje, você encontra um Prisma do ano de 2007 a partir de R$13.000. E qual será o campeão da nossa lista? Chegou até aqui e esse conteúdo está te ajudando? Não esqueça de se inscrever no canal ativando o sininho de notificações. Dessa forma, você sempre ficará bem informado. Então te apresento o primeiro colocado da nossa lista e temos o Renault Sandero 1.0. O Sandero é um carro espaçoso e robusto. É espaçoso para quem viaja na frente, mas no banco de trás pode ficar apertado se o motorista tiver mais de 1,80 de altura, porque a regulagem do banco dianteiro fica no final do trilho. Ele oferece um bom custo-benefício, com um preço acessível e baixo consumo de combustível. O Sandero também tem uma reputação positiva em termos de confiabilidade e durabilidade mecânica. Se você optar pela versão Stepway, ela tem uma altura elevada do solo, o que proporciona uma direção muito agradável. Ele possui suspensão elevada sem comprometer a estabilidade, sem falar que anda muito bem nas nossas estradas brasileiras esburacadas. Passa com facilidade os quebra-molas, enchentes e desníveis da pista. Os bancos do motorista possuem regulagem de altura, o que te oferece uma melhor posição de dirigir. Seu porta-malas é amplo, igual ao seu espaço interno, bastante satisfatório. Em relação ao consumo de combustível, você vai fazer uma média de 10 km por litro na cidade, entre 13 a 14 km por litro na estrada. É claro que não existe milagre e, para que isso aconteça, as manutenções têm que estar em dia. No geral, é um carro bom, bonito e agradável de dirigir, com uma sensação de firmeza. Todos os carros têm os seus pontos positivos e negativos, mas esse carro é uma das melhores opções da categoria quando comparamos seu custo-benefício. Você paga menos do que em um Agile, um Fox ou um Fiesta por um carro que não vai te decepcionar. Com a economia na hora da compra, vale a pena investir em uma boa revisão para se sentir mais seguro. Além disso, a manutenção é barata. Até deixo essa dica para todo carro antigo ou usado que você for comprar. É sempre muito bom ter uma reserva para realizar as manutenções preventivas e evitar surpresas desagradáveis. Todo carro depende muito do antigo dono e, na dúvida, uma manutenção preventiva é sempre bem-vinda. Você encontra facilmente o Sandero completo com ar-condicionado e vidros elétricos nas quatro portas. Mas como todo carro, o Sandero também possui seus pontos negativos. O motor 1.0 ele é um pouco fraco em subidas e arrancadas, principalmente com o carro carregado. É necessário um pouco de paciência, principalmente em ultrapassagens e com o ar-condicionado ligado. É preciso muita paciência porque falta torque no Sandero em baixas rotações e quando você acelera muito, o isolamento acústico é ruim e entra muito barulho do motor na cabine. Seu acabamento é simples e deixa a desejar em termos de qualidade.
A relação custo-benefício é muito boa, já que ele possui um preço mais acessível em comparação com outros modelos similares. Essa economia, na hora da compra, te dá uma grande vantagem e permite investir em uma revisão completa para garantir um melhor desempenho e segurança. Além disso, a manutenção é mais acessível. No geral, é um carro completo com diversos opcionais, como ar-condicionado, vidros elétricos nas quatro portas, retrovisores elétricos e computador de bordo. É importante ressaltar que todos os carros possuem seus prós e contras, e com o Sandero não poderia ser diferente. Geralmente, os proprietários reclamam do acabamento do carro de baixa qualidade. As borrachas de vedação das portas são soltas e se desprendem facilmente com um simples toque. O controle de ajuste dos retrovisores elétricos fica embaixo da alavanca do freio de mão, o que também não facilita a vida do motorista. As saídas de ar apresentam problemas de encaixe constantemente desencaixando-se e os encaixes plásticos são de péssima qualidade, comprometendo a durabilidade do veículo. Outra coisa que incomoda é a localização do estepe, que fica embaixo do porta-malas, tornando-o sujo e difícil de remover quando necessário. Mas se você analisar os prós e os contras, vale muito a pena comprar esse carro que possui uma mecânica extremamente robusta e confiável. Hoje você encontra o Sandero a partir do ano de 2009 por R$15.000. Me diz aqui nos comentários, você estava pensando em comprar um carro desses? Espero que eu tenha te ajudado na sua decisão. Aproveita que você chegou até aqui e não esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para ficar sempre bem informado. Falando em coisa boa, vou deixar mais um vídeo interessante disponível. É só clicar que eu te aguardo no próximo vídeo.